As emoções, elas não esperam para acontecer. Nós temos que estar preparados no lugar certo e no momento certo. É através das nossas lentes, da nossa mente, que captamos com cuidado minucioso cada detalhe, cada gesto, cada olhar. E se for preciso, nos arriscamos, seja de perto ou mesmo de longe. Viva o seu momento, porque a melhor cena é a mais real.